Começando a nossa saída de Saint-Martin, hoje é terça-feira, 8h30. Daqui a pouco vamos descer para o café da manhã, meio-dia entregar o carro e 3 horas começar a volta. Depois de começar a volta, chego em São Sebastião, 24 horas depois, às 3 da tarde de amanhã, mais ou menos. Mas esse lobby aqui, hall, sei lá como é que chama, é muito bonito, viu? Vou deixar mais um filminho depois, final, quem sabe sei lá de onde, depois não terá mais o que filmar, né? É muito bonito essa porra aqui, muito legal. Acertamos no hotel dos caralho, acertamos. Deu pra ver? Ouviu sem dar. Beijo.